Turminha, tudo bem? Hoje eu vou gravar um vídeo super legal que é fazendo Slime Baff. Então vamos comigo, mas antes não esqueça de deixar seu like e se inscrever no canal. E bora pra esse vídeo! Gente, eu escolhi a cor azul porque é a minha preferida. E esse cheiro é muito bom. Para você fazer, você vai precisar de uma colher, água, mas essa água está muito quente, você pode se queimar assim. Eu peguei 2 colheres para ver se dá certo, né? Para poder mexer, né? Enquanto tá quente, né? Para ver se dá certo. Vamos jogar? Vamos! Vamos testar essa? Não, essa é mais ou menos. Parece. Essa dá açúcar. Que cheiroso! Olha, já tá ganhando uma corzinha azul, hein? Gente, olha como já tá durinho. Mas ainda tá um pouquinho. Tem que mexer mais, mas já tá, ó, ganhando uma consistência, hein? Olha, minha mão tá tudo melecada. Ah, vai melecar tudo, hein? Você vai entrar aí? Eu vou. Mas ainda tá muito quente. É melecado mesmo. Mas é divertido, né? É divertido. E muito quente. E muito quente? Muito quente. Mas vai esfriar. Gente, olha, alguns pedacinhos virou slime. Tem um pedacinho de slime? Mostra, vamos ver, estica. Olha! Vou pôr água. Olha, já tá ficando pegajoso. E tá esfriando. Tá? Tá esfriando, põe a mão. Tá esfriando. Olha que tem umas bolinhas, tá vendo? Tô. Tá virando uma melequeira, hein? Achei outro slime. Achei. Pega aí. Pega seu fujão, hein? Seu fujão. Cadê? Mostra aqui. Tá aí, ó. Esse negocinho mais azul, tá vendo? Tá rodando. Peguei. Peguei de novo. Pega, tia Josi. Pega o slime. Pega o slime. Pega o slime fujão. Pega. Turminha, a água já tá fria, então eu vou entrar. Então vai lá. Ai, que lambuzeira. Uau, isso que eu me chamo. E aí, é gostoso? Tomar um banho. Vou colocar aqui na água. Cadê? Será que tem algum brinquedo pra brincar? Vamos procurar? Vamos. Gente, olha o tamanho desse slime. Nossa, olha, esse é grande, hein? Então, vai aqui pra dentro da manhã. Será que tem algum brinquedo? Que tal essa daqui? Vem! Vem, olha aqui! Vem, olha aqui! Olha aqui, vem! Nossa, que legal esse! Gente, eu tenho uma jarrinha de brinquedo. Eu tenho uma casinha aqui e olha aqui. Um pouquinho pra... Vamos lá. Nossa, ela tá muito pegajosa. Quem? A Barbie sereia. Nossa, o cabelo dela tá muito macio. Tá macio? Tá macio, põe a mão. Eu acho que escorrega isso aí, hein? Escorrega? Escorrega. Não, você sabe. Ah, eu acho que escorrega bastante. Eu vou passar um shampoo pra Passa. Pra ela. Ixi, será que vai fazer espuma? Será que fez espuma? Deixa eu ver. Olha aqui! Fez espuma, turminha. Olha só.
fazer espuma? Molha o seu cabelo de novo. Vamos ver. Molha. Peraí, alguém fica cuidando da barbearia, por favor. Tá tudo melequinho. E a jarra também. Agora tá. Vai lá, molhar. Afunda mais. Deita mais. Aí. E aí? Meleca! Ai, que gosma! E aí, meu cabelo ficou azul? Não. E agora você vai tomar um banho de slime. Tá preparada? Ai, que gostoso! Agora sim seu cabelo tá ensopado de slime. E aí, cadê? Eu preciso de alguma coisa pra mim limpar minha boca. Dá o balde pra mim brincar também? Me dá o balde. Gente, vamos bater um pouquinho só pra ele ver se fazer isso. Faz pum. Olha que legal a hora que você bate. Eu quero mais banho de slime! Deixa eu tomar mais um banho de slime. Deixa eu acabar. Fez um favor! Deixa eu ver você. Deixa eu ver você, olha aqui. Olha, mostra o rosto aqui. Olha o seu rosto, tá cheio de baba. Olha aqui. Não é baba, é slime. É baba? Quer dizer, não é slime, é baba. E hoje eu fiquei cheio de baba azul. Bom, turminha, foi isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Um beijão pra todos vocês. E tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Tchau, foi muito legal. Um beijo, Cosmeito. Até o próximo vídeo.